O que é que vocês querem aqui? Vocês não são convidados, saiam! Saiam da minha casa! Saiam todos da minha casa! Deixem só a Isaura! Deixem a Isaura, o amor da minha vida! Tirem daqui! Minha querida Isaura! Ai! Não, vocês não podem fazer isso comigo! Por favor, por favor! Me larga! Não machuque, patrão! Me larga! Tenho ordem da justiça pra levá-lo! Levem! Essa casa é da minha família há 150 anos! Vocês não podem fazer isso comigo! Meu Deus! E eu que pensei que seria meu melhor momento de vingança. Enchi-me de pena. O pobre está louco. Malvina, Vosmecê não deve se afligir tanto assim. Ele está tendo tudo o que procurou a vida inteira, desafiando tudo e a todos. É o meu marido, Dr. Geraldo. O homem que tanto amei e agora ajudei a destruir. Ele é um criminoso. Um assassino, louco e perigoso. Que gritaria foi essa? Foi o senhor Leôncio que levaram preso ele agora mesmo. Ah, eu bem que queria ver ele sendo preso igual um bandido, aquele desgraçado. E vós, Michel, minha irmã, continua chorando por causa daquele estrupício? Sempre muito triste, a visão de uma ruína. Preciso retirar a minha bagagem. Vocês podem me ajudar? Claro. Eu acompanho. Vida de negro é difícil. É difícil como que? Vida de negro é difícil. É difícil como que? Eu quero morrer de noite na tocaia me matar. Eu quero morrer de açoite se tu negra me deixar. Vida de negro é difícil. Oh, minha irmãzinha, não chora tanto assim. Não paga a pena, senhor Zilhonso não merece seu choro. Eu estou penalizada, Rosa. Ele está sendo muito humilhado. Então só esqueceu a coça que ele lhe deu? Ele bateu em Vosmecê. O crápula teve a coragem. Então não, ele arrastou pelo cabelo, deu tapa na cara, esganou e ainda bateu muito na minha corcova só porque eu apareci para socorrer a minha Malvina. Maldito! E Vosmecê ainda tem pena dele, Malvina? O que eu posso fazer, doutor Geraldo? É da minha índole. De mim? Da sua irmãzinha, Vosmecê já teve pena? Eu já lhe pedi desculpas por isso, Rosa. Tá desculpada. Bom, eu só gostaria de saber o que vai acontecer agora com o senhor Leôncio, coitado. Agora ele não tem nem uma casinha pobre que nem a minha para modo de viver. Né? Ele merece é viver abandonado, sem casa, que nem um cão sarnento. E eu não tenho como ajudá-lo. Meu pai o odeia e agora que ficou sabendo que ele planejava me matar. Eu não posso acreditar que Vosmecê ainda chore de pena por um traste de homem como esse. Onde está seu amor próprio, Malvina? Um homem que a espancou, tentou matá-la. Um homem que é meu marido, doutor Geraldo. Um homem que eu amo. Amava. Não sei. É tudo muito triste. Bom, com licença, minha mãe. Eu vou levando as malinhas lá pra fora, então. Então, minha irmã, chora. Chora pra poder desabafar a mágoa. Por favor, doutor Geraldo, deixe-me a sós alguns instantes. Eu quero ajeitar o cabelo e me despedir dessa alcova onde eu conheci tantas emoções, boas e más. Alcova que eu nunca vou me esquecer e que nunca mais vai ser minha. Vou esperar ela lá embaixo. Ha ha ha!
Chega! Eu não quero mais andar a pé. Eu me recuso. Vai pegar o meu cavalo, seu Chico. Lamento, mas o senhor não pode levar nada da fazenda. Nem mesmo o seu cavalo. Mas isso é uma violência. Isso é uma arbitrariedade. Mas vocês não perdem por esperar. Eu vou dar o troco em moeda mais cara. Sargento, o senhor não pode expulsar o senhor Leôncio da fazenda dele assim como se fosse um escravo qualquer. Essa é a lei. Quem manda na fazenda agora é o senhor Álvaro. Tudo agora aqui é dele. Adeus, Isaura. Que vós me se encontre nessa casa a felicidade que eu jamais tive. Minha Malvina, há de esquecer toda essa tristeza. E a senhora será sempre bem-vinda aqui em nossa casa. Obrigada, senhor Álvaro. Minha falecida sogra, dona Gertrudes, finalmente encontra o seu dia de descanso eterno. Ela há de estar feliz em ver Isaura livre, ao lado de um homem bom e dona dessa casa. Exatamente do jeito que ela sempre sonhou em ver a sua menina. A escrava a quem amou mais do que o próprio filho. A sua fazenda acabou ficando para a filha do seu coração. Bom, adeus a todos. Dona Malvina, espere só mais um pouco. A carta de alforria de Isaura já está quase pronta. Fique, minha Malvina, para compartilhar comigo a tão sonhada carta de alforria. Isso, e depois vamos ter sarau. Eu não estou me sentindo bem, mas fico mais um pouco. Faço questão de ver a alforria de Isaura. Mas para o sarau, não. Meu coração está tão contente com o coração de criança do senhor Belchior. As lágrimas não param de cair, mas são de alegria. Você merece, meu amor, depois de tanto sofrimento. Finalmente, daqui a pouco, vamos ver Isaura receber a carta de alforria. A minha vontade é de pular e cantar como um bobo alegre. Pule, cante. Assim que Isaura receber a carta da liberdade. Não, vão pensar que eu sou louco. Eu choro e rio ao mesmo tempo. Extravase sua emoção. É tão bom dar vazão aos sentimentos. A sensação que eu tenho é como se uma pedra estivesse sendo tirada do meu peito. Uma pedra pontiaguda e dolorosa que me dilacerava continuamente o coração. Seu Leôncio, eu vou voltar lá para a Casa Grande e falar com o seu Álvaro para poder ficar. Se o senhor quiser ficar comigo na minha casinha de colono, será de bom grado. Que jeito. Eu espero aqui, seu Chico. Sim, senhor. Eu vou aguardar a dona Malvina para escoltá-la em segurança. Não confio no senhor. Ainda mais agora que chegou à minha sala de morte. E se levar alguma coisa da fazenda sem autorização, vai ser preso por roubo. Mas a que ponto chegamos? Vão me acusar de ser ladrão de mim mesmo? Lançamento de uma carta de liberdade passada por Álvaro Mendonça a favor de sua escrava Isaura dos Anjos, de 20 anos, no ano do nascimento do nosso Senhor Jesus Cristo, de 1855, nesta paragem chamada Fazenda Almeida, na vila de Campos de Goitacazes, nas casas de moradas do dito Senhor Álvaro Mendonça. Eu declaro que, tendo sido criada a escrava Isaura por Dona Gertrudes e pelo Comendador Almeida, seus antigos proprietários, que lhe tinham grande amor e amizade, e eu, desejando favorecê-la do modo compatível com minhas posses atuais, como forma de indenização por todo o sofrimento que teve sob o jugo de seu antigo dono, filho do casal acima, o senhor Leôncio Almeida, resolvo dar a liberdade à dita escrava, sem condição de ter que me servir durante minha vida. Entrando no gozo de sua liberdade, em seguida a leitura desta carta, assinada por mim e reconhecida pelo escrivão. Isaura dos Anjos, pois você está livre. Minha filha está livre.
Eu só tenho uma condição. Que Isaura seja livre e muito feliz. Só que aqui do meu lado. Sua carta. Eu fico feliz em tê-la em meus braços no momento mais feliz da minha vida. A sua felicidade é merecida, meu amor. Vamos saber que até pra alforriar escravo tinha beijo na boca. Tia Joaquina e meu pai João tinham que estar aqui pra morrer de ver isso. Ô, oh, minha morena Lina, oh, você tá se roendo de inveja da Isaura. Só que você não deve, porque eu amo você de paixão, Rosa. Olha, eu vou fazer você muito feliz se você tomar jeito, viu? Então, assim, André, você me beija, que é pra todo mundo ver que eu também sou amada, entendeu? Só eu não tenho quem abraçar, quem beijar. Ninguém me beija. Sai pra lá, ô bicho esquisito. Aqui, ó. O momento é sério. Ó, me dando. Abençoa toda a natureza. Eu também gostaria de festejar a liberdade de Isaura com um beijo. Francamente, Dr. Geraldo, não tem senso de oportunidade. Eu jamais faria isso. Não vê como eu estou sofrendo com a minha separação? Mesmo assim, Dona Malvina, eu quero que sempre se sinta beijada por mim. Bem, eu devo partir. Eu me despeço, não exatamente feliz, nem poderia, mas sinto que, de alguma forma, ainda que por vias tortas, contribuí para que se cumprisse o juramento que fiz a Dona Gertrudes de ver Isaura livre. Se não fosse a generosidade de Nhã Malvina, certamente estaria morta. Mas não está. Está livre, Isaura. Livre! Quando eu vou poder estar novamente com Vosmecê? Eu convido-o a conhecer a casa do meu pai. Mas isso é uma alegria. É uma verdadeira honra. Mas somente em alguns dias, Dr. Geraldo. Antes, eu preciso de um pouco de recolhimento e solidão. Adeus. Adeus, minha sinhá. E obrigada. Obrigado por tudo, Dona Malvina. Dá lembrança pro Nhô Coronel, meu pai. Quer dizer, seu pai. Nosso pai, Rosa. Nosso pai. Coisa mais linda. Vai com Deus, minha irmã. Adeus a todos. Thank you.
Malvina! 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 Pelo amor de Deus, Malvina, me leve daqui. Eu quero ir para a casa do seu pai. Eu preciso de algum dinheiro para me hospedar decentemente em algum lugar. O Vaz-Michê vai querer ver o seu marido a mendigar pelas ruas de Campos. Eu só não sei se é prudente levá-lo à casa de meu pai. Eu vou escoltá-la, dona Malvina. Sendo assim... Está bem. Venha. Mas vai ter que implorar a ajuda do meu pai. Pedir perdão? Então não se envergonha, senhor Raimundo. Devia ir para a forca por ter assassinado meu marido naquela emboscada. Mas assim a condessa já me puniu por causa disso. Foi pouco, calhorda. Devia estar há anos na cadeia. Eu só não o matei porque eu não sou uma assassina. Não vou jamais me rebaixar ao seu nível de sordidez, tirando a vida de uma pessoa. Fora todas as maldades que fez com os escravos. São Miguel, o senhor sabe muito bem, a gente cumpria ordens do patrão. Pois se eram tão leais ao senhor Leôncio, cúmplices em todos os seus crimes, deviam ir para a cadeia também. Deviam ir para a forca. Mas eu nunca fiz uma maldade sequer de vontade própria, senhor. Eu tenho bom coração. Não, bom coração o senhor não tem. Pode não ser tão cruel quanto o Leôncio e o seu Chico. Mas bom o senhor não é. Senhor Alvo, o senhor me deixa ficar na minha casinha lá de Colono. É que eu passei a maior parte da minha vida lá. Mas não viverá mais, seu Chico. Nem mais um dia. O senhor está despedido. E o Raimundo também. Está vendo, seu Chico? E agora? Como é que eu vou fazer para alimentar meus filhos? Pensasse nisso antes de executar as ordens do seu antigo patrão, canalha. Minha Isaura, não dá para interceder por nós. O que posso fazer, seu Chico? Foram tantas as maldades que o senhor fez. As chicotadas em Inha Joaquina. Oh, meu Deus, foram tantas vidas que o senhor roubou. A mãe do André. O senhor sempre foi muito cruel com os escravos, seu Chico. Desejo que o senhor se arrependa verdadeiramente de todos os seus pecados. Senhor, me deixa ficar aqui na fazenda, me deixa. Não, seu Chico. Eu não desejo que o senhor fique nem perto de mim, nem do André. Vá embora, seu Chico. Vá para bem longe. E sinta-se grato por não levarmos o senhor para a cadeia. Mas eu... E eu, senhora Isaura, eu ajudei o Vaz-Michê por mais de uma vez na senzala. Eu salvei o André! É verdade, senhor Raimundo. O senhor conseguiu ser bom em alguns momentos de muita aflição. Mas atirou no meu marido, matando-o. Mas eu só fazia o que o patrão mandava fazer, senhora. Mas fez, senhor Raimundo. E é um pecado muito grande tirar a vida de outra pessoa. O senhor tem muito que se arrepender. Não merece perdão. Os dois são tão cruéis como Leôncio Almeida. O senhor tem que dar graças a Deus, senhor Raimundo, por eu não ter mandado matá-lo. Fora daqui, seu Chico. Senhor Raimundo, fora. Senhor Raimundo! Diga, senhor. Me mande uma carta com seu endereço para que eu possa mandar algum dinheiro para ajudar seus filhos. São inocentes, condessa. Não merecem sofrer pelos erros do pai. É o que eu posso fazer, seu Raimundo, pelas vezes que o senhor nos socorreu. Sim, senhora. Obrigado. Arrependam-se de todos os seus pecados. Peçam perdão a Deus. Seus pecados são tão grandes que só Ele poderá perdoá-los. Agora, rua. Vão embora imediatamente. Thank you.
miserável. Eu, uma moça tão formosa, filha de coronel, escravo. E Isaura, que nem é tão formosa assim, filha de um cacheiro, um homem que já até vendeu carne, feitou, vai se casar com um fazendeiro rico. Ai, o homem é tão formoso, André, que parece até um príncipe. E eu não pareço um príncipe. Eu sou um príncipe, filho do rei de Gabu. Que príncipe, André, que rei. Rei sem reinado. O quilombo, agora é o nosso novo reino. André, seu João nem coroa tem. Agora Isaura não. Assim a Isaura vai ter tudo do bom e do melhor. Vai andar de carruagem pra lá e pra cá, toda enfeitada de seda. Ai, que ódio! A minha vida inteira foi assim. Isaura sempre teve tudo. E eu sempre tive que viver com os restos da casa grande e a senzala pra dormir. E o meu amor que é todo seu, Rosa. É todo meu? Mas um dia já foi da Isaura também, não é? Olha, deixar de amar você eu nunca deixei. Sempre gostei de você. Só que eu fiquei danado de bravo quando você não acreditou no meu amor e depois se deitou no celeiro com o feitor Chico e com o Mardido Leonço. Você nunca mais fala uma coisa dessa. Eu não tinha ideia de como que era verdadeiro, forte, o amor que eu sentia por você. Eu não tinha saber. Zara era uma boa menina, minha amiga do peito. Sempre gostou de mim, desde pequenininho, eu dela. E tudo por culpa sua, e eu acabei me apaixonando por ela. Ô, André. Ué, você tem que perdoar, entendeu? Eu só me deitava com o feitor, ou então com o senhorzinho Leonce, porque eu precisava dar um jeito de ter mais paz na senzala. Até de conseguir uma comida melhor. Eu sei, meu amor. Vida de escravo é difícil. É tanta precisão que às vezes dá até vontade mesmo da gente fazer o que não é certo, só pra ter um pouquinho de conforto. Hoje eu sei disso, Rosa. Eu não tenho mais raiva de você. Ah, Rosa, minha morena bonita. Olha, quando eu tava morrendo no pelourinho, eu ouvi a sua voz me jurando amor eterno. Parecia até que eu tava no paraíso. Então, André, olha, presta atenção, meu neguinho. Vamos esquecer o passado. Um do outro. Tá bom assim? Vamos começar uma vida nova. Tá bom? Tá bom, Rosa. Tá bom demais. André, nem parece que você escapou da morte por um triz, não é? Você tá até mais forte. Graças a Deus, suas mãos, seus carinhos, Rosa, seus cuidados. A partir de hoje, nesta fazenda, não há mais escravos! Viva o senhor Álvaro! Viva! E viva o meu amigo, doutor Geraldo Vilela, que é um grande abolicionista, pois devemos tudo isso a ele! Viva! Mais esperar. Anoiteceu e Malvina ainda não chegou. Já devia estar aqui. Vós mecês hão de enlouquecer-me. Malvina ameaçada de morte volta à fazenda do Facínora. E eu fiquei sabendo por um escravo que esteve na cidade que Leôncio foi solto. Mas certo tenebroso a encontrou por lá. Ah, calmem-se. Nada de mal há de acontecer. A Prima Aurora diz isso porque não sabe a maldade de Leôncio. Eu já devia ter mandado socorro, mas não. Fui me fiar em vós, missês. Agora, se algo de mal ocorrer com minha filha Malvina, eu mesmo mato o canalha do Leôncio. Será? É Malvina? É Malvina, afinal? Mas
Leôncio está com ela? Que diabos esse canalha veio fazer aqui? Por precaução, é bom que eu tenha minha arma à mão. O mais estranho é que o senhor Belchior e o sargento vieram juntos. Por certo, o Crápula aprontou alguma das boas. As coisas que ouço falar do tal senhor Leôncio deixam-me cada dia mais aterrorizada. Pense na pessoa mais horrível que Vosmecê já conheceu em sua vida. E ainda assim não será tão má quanto Leôncio. Leôncio é um assassino, um criminoso da pior espécie, violento e cruel. Se é assim tão canalha, tenho muita pena da prima Malvina. Tão boa moça. Leôncio é realmente repulsivo. Um devasso, acelerado, fascínora. Coitada da Malvina. Não merecia esta sorte de se casar com um homem tão mau. Não faço a menor questão em conhecê-lo. O que quer que Leôncio tenha vindo fazer aqui estará perdendo seu tempo. De mim não conseguirá nada. Olha que beleza o Lundu, Rosa. Tá todo mundo feliz hoje aqui. Mas eu não tô, não. Todo mundo com coração em festa, menos eu. Rosa, não fica triste, meu amor. André, por que que a Isaura tem tanta sorte na vida e eu não? A gente nunca deve reclamar da sorte, Rosa. Nem ficar se comparando com os outros. Sempre vai ter alguém que vai ter mais e alguém que vai ter menos sorte. Se você ficar se medindo pelos outros, ou com o rei na barriga, nenhum dos casos não é bom. Vamos dançar, vamos. Só se você for comigo. Eu vou com você, vamos. Malvina, minha filha. Que alívio vê-la. Eu estava muito preocupado com sua demora. Agora está tudo bem, meu pai. Helena, minha querida. Minha mãe. Graças a Deus, a gente se voltou viva. Henrique, como é bom estar aqui com vocês. Estávamos a ponto de ir buscá-la, Malvina. Boa noite, coronel. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite para as moças bonitas. E para o coronel e para o senhor Henrique também. Então, como tem passado? Mais tranquila agora que a vejo. Mas a prima não me parece bem. Andou a chorar e muito. Boa noite. Eu sou Leôncio Almeida, marido de Malvina. Apresento-me, já que ninguém o fez. Satisfação em conhecê-la. Senhor. Malvina, Vosmecê saiu daqui de minha casa dizendo-se disposta a separar-se definitivamente desse homem. E estou firme em minha resolução, meu pai. Pois eu estou espantado ao vê-lo aqui a seu lado. Como me explica isso? Estou aqui porque o meu sogro não honrou a palavra empenhada. Não pagou a hipoteca como tinha combinado. Não paguei, seu canalha. Porque eu soube que Vosmecê ameaçou matar minha filha assim que eu pagasse. Leôncio perdeu a fazenda, papai. Muito bem feito. Como castigo, é muito pouco pelo tamanho de sua sordidez. O senhor Álvaro resgatou todos os títulos vencidos de Leôncio. Agora é dono de tudo. Leôncio não tem mais nada, meu pai. Está falido na miséria. Mas que maravilha! Isso que se chama de uma notícia esplendorosa? Licença um instantinho. Eu vim aqui para trazer a minha Marvina e também para convidar Vosmecês para um sarau lá na fazenda do comendador. Sarau? Que sarau, seu Belchior? Sarau. O seu Álvaro, o moço russo, ele agora é dono de tudo, sabe? E ele, então, vai fazer um sarau para comemorar a liberdade da Isaura. A Isaura agora é livre, vai casar com ele. Ela desistiu de ser minha noivinha. Livre? A Isaura está livre, enfim? Livre. Que ótima notícia, seu Belchior. A Isaura é livre. Mas isso é formidável. Eu acho que muito lhe alegra tal notícia. É um alívio saber que a Isaura está finalmente liberta das crueldades desse homem. Ah, mas se isso o deixa assim tão feliz, faço questão de ir a este sarau.
para conhecer pessoalmente esta tão famosa Isaura. Ah, esse sarau vai ficar uma belezura, né? Com tantas moças fremosas e perfumosas, né? Que nem a sinhazinha, né? Que mais parece um girassol brilhando numa manhã de verão. Obrigada pela gentileza, senhor Belchior. Bom, agora com licença que eu preciso ir embora, que eu tenho um convidado ainda, muita gente para ir lá pro sarau. Boa noite para todo mundo. Boa noite. Muito bem. Então, o Leôncio perdeu sua escrava Isaura, perdeu sua fazenda e perdeu principalmente sua esposa. Malvina foi, é e será sempre muito bem-vinda aqui, porque é minha filha. Agora, o senhor, que não passa de um criminoso, não tem nada a fazer em minha casa. Com licença, senhor coronel. Eu fiz questão de escoltar a dona Malvina para lhe garantir sua segurança. E ela não só foi ameaçada de morte pelo seu Leôncio, segundo soube, chegou a ser agredida. Isso é verdade, Malvina? Pare, espere. Miserável, como fede, meu irmão! Não, pare com isso! Não! Espere! Espere! Não paga a pena! Não paga a pena! Emporcalhar as nossas mãos com o sangue desse nojento. O destino há de encarregar-se de vós mercê, Leôncio. Seu canalha. Seu tenebroso. Nunca mais o senhor há de encostar um dedo em minha filha! O destino já se vingou, meu pai, de todas as afrontas que Leôncio cometeu contra mim. Ele está na miséria, perdeu tudo. Qual a razão dessas lágrimas, Malvina? Não se respeita, não tem amor próprio? Pobrezinha, está emocionada. Então, meu sogro, essa é a razão da minha vinda até aqui. Perdi tudo. E tenho certeza que o coronel, meu sogro, não há de querer ter a humilhação de ver o seu genro pedindo esmolas nas ruas de Campos. Eu pouco me importo se o senhor vai ou não viver de esmolas. Isso não é nada meu, não é mais meu genro. Amanhã mesmo irei à justiça, irei à Corte Suprema exigir a anulação de seu casamento com minha filha por erro de pessoa, por violência e por crueldade. Em nome da amizade que tinha pelo meu pai, eu imploro a sua ajuda. Em nome dessa amizade que tive pelo comendador, é que eu me recuso a ajudá-lo, Leôncio. Vosmecê desgraçou os últimos dias de vida de seu pai. Vosmecê o atormentou. Conseguiu um atestado médico falso, alegando que ele havia perdido o juízo só para poder privá-lo de seus bens. Vosmecê não trouxe nada mais do que desgostos um atrás do outro a vida do meu amigo comendador Almeida. Maldito é o filho que atormenta a vida de seus pais antes de morrerem. Jamais terá paz na vida. Meu pai nunca deixou de me amar. Ele não ia querer me ver na miséria. Se tem alguma amizade ao pai, ajude agora ao filho. Não tente comover-me apelando aos meus sentimentos com relação aos seus pais. Vosmecê não fez mais do que trazer amarguras à vida deles. Não. Não, coronel. Pense no que meus pais diriam se fossem vivos. Certamente eles pediriam por mim. A sua vinda à minha casa foi inteiramente inútil, Leôncio. Eu não vou ajudá-lo! Eu pessoalmente desejo, por todo o mal que vosmecê já fez, que pene muito nesta vida. Que como o pão que o diabo amassou. Se está sem teto, volte para a cadeia. Lá é o lugar de criminosos perigosos como vosmecê. Infelizmente, não vou poder levá-lo preso. O senhor juiz deu ao senhor Leôncio o direito de responder em liberdade ao processo de tentativa de assassinato do senhor Álvaro. Isso é... isso é uma lástima. Isso é uma lástima. Esse infeliz já deveria estar sendo enjaulado. Por piedade, coronel. Não vê como estou humilhado? Perdi a minha fazenda.
fui expulso da casa que pertenceu à minha família por mais de 150 anos. E tudo isso porque o coronel não pagou a hipoteca, como prometeu no leilão da Isaura. Sabe, Leôncio, essa escrava Isaura foi a sua ruína. Foi a sua perdição. Se tivesse me ouvido lá atrás, enquanto ainda era tempo, suas finanças estariam salvas. Por favor, meu pai. Eu não gostaria de ver Leôncio dormindo na rua. Aqui se faz, aqui se paga, Malvina. Por favor, meu pai. Dê a Leôncio algum dinheiro para que ele possa dormir em uma pensão. Vou dar-lhe algum dinheiro. Mas sob a condição de que vosmecê fique bem longe daqui de Campos. Infelizmente, seu Leôncio não pode deixar a província. Não enquanto tiver que pagar contas à justiça. Está respondendo a processo. Pois que vá para a corte. Assim, Leôncio não sai da província do Rio de Janeiro, mas fica bem longe de nós. Sim. Na corte eu tenho amigos. Eu posso refazer as minhas finanças e, quem sabe, conseguir algum empréstimo. Mas será que não aprende, Leôncio? Por causa de dívidas, acabou de perder tudo o que tinha e já quer se endividar de novo? Na corte, eu sempre posso me candidatar a algum cargo da governança. Governança. Quem irá querer um imprestável como vosmecê? Um inútil que não sabe fazer mais do que maldades e esbanjar fortunas. Por favor, meu pai. Sou eu quem lhe pede. Não deixe Leôncio passar por necessidades. Eu não quero passar pelo vexame de ser reprovada por toda a sociedade por deixar meu marido pedindo esmolas nas ruas. Está bem, minha filha. Vosmecê está certa. Eu, atendendo a seu pedido, irei ajudar. Darei uma mesada ao seu Leôncio. Mas será uma pequena mesada. Módica mesmo, Leôncio. O suficiente para que vosmecê não morra de fome e nem precise mendigar pelas ruas de Campos. E de quanto o coronel pode dispor? 100 mil réis. 100 mil réis? Por semana? Não. 100 mil réis por mês. Mas é pouco. É muito pouco. Não. É muito, Leôncio. Considerando-se que eu nada devo ao senhor, não deveria dar-lhe nada. Pegue sua mesada e dê-se por satisfeito, Leôncio. Por ora, tudo bem. Mas eu ainda acho que o coronel poderia me dar mais. Sim, poderia. Claro que poderia, mas não dou. O senhor pegue esse dinheiro, seu Leôncio, e vá para o Rio de Janeiro. E só volte aqui se o juiz mandar chamá-lo. O senhor Leôncio terá que deixar o endereço aqui na província para que seja intimado. Vamos, seu Leôncio. Adeus, minha doce, amada e eterna esposa. Adeus, meu ex-esposo. Passe muito bem e esqueça que eu já fui sua um dia. Sinto muito, Malvina, mas é impossível. Considere nossos laços cortados, Leôncio. Malvina, amanhã mesmo iremos à justiça entrar com sua petição de anulação do casamento. Eu não vejo a hora de nossos convidados chegarem. Dona Perpétua, minha mãe. Pedrinho. Minha mãe, Gabriel. A moleca, o Bernardo. Eu convidei também a família do coronel. Só não sei se virão. Malvina disse que não voltaria. Socorro! Estamos em apuros! Estamos em apuros! Meu Deus, doutor Geraldo, o senhor está branco que nem uma folha de papel. Um escravo disse que a fazenda está cercada. A fazenda está cercada? Os quilombolas vão atacar. André! Estão atacando a fazenda. Fica quieta, Rosa. Fica quieta, que pode ser gente do meu quilombo que veio me salvar. André! Saura! Eu te
tio João! Tio João! Oh, meu tio! Oh, minha menina! Ah, minha Joaquina, a Vera de querer tá aqui no meu lugar pra morte e pra São José. Como vai o Obamauê, o rei Mauê, o grande chefe do quilombo? Eu tô bom, sou Arba. E o senhor? Muito bem, na graça de nosso senhor. Fica aí quietinha, que eu vou espiar lá fora pra morte ver se é gente nossa ou não é. André, eu vou me esconder. Caso que com assim, com a minha formosura, eles podem me confundir com uma senhora e querer fazer maldade comigo. Então, se eu vou me esconder, você não acha? E eu já volto, eu já volto. Ai, veja, santa. Ai, por isso. Ô, seu Miguel. Ah, e a dona Condessa Tomada também, mas... Amigo João, mas que alegria revê-lo. É um prazer revê-lo, senhor João. Isso aqui tá uma belezura, gente. Só tá fartando mesmo, meu filho, André. Pai? Meu pai? Mas, ora, se não é o rei do quilombo que veio me salvar? E eu mais a Isaura? Meu filho. Meu pai. Ai, meu pai. Ai, filho. Eu tava tão preocupado com vocês, porque disseram que você estava no Pelourinho e que meu Leôncio estava maltratando muito você. Então, eu reuni os homens lá do quilombo e nós veio pra cá pra morte libertar vocês. Tio João? Ah, meu Deus, mas quem é vivo sempre aparece. Menina Rosa, você também. Eu pensei que você estava na casa do seu pai. Eu tava, né? Mas é que o coronel, meu pai, pediu pra eu passar uns dias aqui. Ah, meu pai, obrigado por ter vindo. Maior graças a Deus. O senhor Álvaro pagou todas as dívidas do Leôncio e ficou com tudo que era do Mardito. É, a Isaura agora é sim, ah. Isaura vai se casar com o senhor Álvaro e agora é senhora dessa fazenda. Mas só tem notícia boa aqui, gente. E como, tio João, e como? Acabo de receber a minha carta de alforria. Essa é uma aventura que Deus deu pra você, porque você é minha menina e é boa por demais. É verdade, meu pai. Ai, não existe nesse mundo alma mais bondosa do que a minha Isaura. Isaura quer fazer uma declaração muito importante e ela precisa da ajuda de todos vocês. Tio João? Com o poder que lhe foi delegado pelo senhor Álvaro Mendonça, o seu noivo. E como futura proprietária desta fazenda e de todos os seus bens. E cumprindo a vontade expressa de não haver mais escravo nessa fazenda. Isaura dos Anjos, ex-escrava e ainda hoje alforriada e para sempre livre. Declaro que todos os escravos dessa fazenda ganharão a liberdade. Aleluia, meu Deus. Todo mundo vai ganhar a carta de alforria? Sim, Obamauê. Eu vou mandar amanhã mesmo vir o tabelião para preparar os papéis de todos. Viva a liberdade! Viva! Vida de negro é difícil, é difícil como que? Vida de negro é difícil como que? Eu quero morrer de noite na tocaia me matar. Eu quero morrer de açoite se tu negra me deixar. Vida de negro é difícil como que? Vida de negro é difícil como que? Meu amor, eu vou me embora, nessa terra vou morrer. O dia não vou mais ver. Bicho, não! Espere! Espere! Não paga a pena! Não paga a pena! Emporcalhar as nossas mãos com o sangue desse nojento. O destino há de encarregar-se de vós, mercê, Leôncio. Seu canalha, seu tenebroso. Nunca mais o senhor há de encostar um dedo em minha filha! O destino já se vingou, meu pai, de todas as afrontas que Leôncio cometeu contra mim. Ele está na miséria, perdeu tudo. Qual a razão dessas lágrimas, Malvina? Não se respeita, não tem amor próprio? Pobrezinha, está emocionada. Então, meu sogro, essa é a razão da minha vinda até aqui. Perdi tudo. E tenho certeza que o coronel, meu sogro, não há de querer ter a humilhação
de ver o seu genro pedindo esmolas nas ruas de Campos? Eu pouco me importo se o senhor vai ou não viver de esmolas. Só não é nada meu, não é mais meu genro. Amanhã mesmo irei à justiça, irei à Corte Suprema exigir a anulação de seu casamento com minha filha por erro de pessoa, por violência e por crueldade. Em nome da amizade que tinha pelo meu pai, eu imploro a sua ajuda. Em nome dessa amizade que tive pelo comendador, é que eu me recuso a ajudá-lo, Leôncio. Vosmecê desgraçou os últimos dias de vida de seu pai. Vosmecê o atormentou. Conseguiu um atestado médico falso, alegando que ele havia perdido o juízo só para poder privá-lo de seus bens. Vosmecê não trouxe nada mais do que desgostos um atrás do outro a vida do meu amigo comendador Almeida. Maldito é o filho que atormenta a vida de seus pais antes de morrerem. Jamais terá paz na vida. Meu pai nunca deixou de me amar. Ele não ia querer me ver na miséria. Se tem alguma amizade ao pai, ajude agora o filho. Não tente comover-me apelando aos meus sentimentos com relação aos seus pais. Vosmecê não fez mais do que trazer amarguras à vida deles. Não, coronel. Pense no que meus pais diriam se fossem vivos. Certamente eles pediriam por mim. A sua vinda à minha casa foi inteiramente inútil, Leôncio. Eu não vou ajudá-lo! Eu pessoalmente desejo, por todo o mal que vosmecê já fez, que pene muito nesta vida. Que como o pão que o diabo amassou. Se está sem teto, volte para a cadeia. Lá é o lugar de criminosos perigosos como vosmecê. Infelizmente, não vou poder levá-lo preso. O senhor juiz deu ao senhor Leôncio o direito de responder em liberdade ao processo de tentativa de assassinato do senhor Álvaro. Isso é uma lástima. Isso é uma lástima. Esse infeliz já deveria estar sendo enjaulado. Por piedade, coronel. Não vê como estou humilhado? Perdi a minha fazenda. Fui expulso da casa que pertenceu à minha família por mais de 150 anos. E tudo isso porque o coronel não pagou a hipoteca, como prometeu no leilão da Isaura. Sabe, Leôncio, essa escrava Isaura foi a sua ruína. Foi a sua perdição. Se tivesse me ouvido lá atrás, enquanto ainda era tempo, suas finanças estariam salvas. Por favor, meu pai. Eu não gostaria de ver Leôncio dormindo na rua. Aqui se faz, aqui se paga, Malvina. Por favor, meu pai. Dê a Leôncio algum dinheiro para que ele possa dormir em uma pensão. Vou dar-lhe algum dinheiro, mas sob a condição de que vosmecê fique bem longe daqui de Campos. Infelizmente, seu Leôncio não pode deixar a província. Não enquanto tiver que pagar contas à justiça. Está respondendo a processo? Pois que vá para a corte. Assim, Leôncio não sai da província do Rio de Janeiro, mas fica bem longe de nós. Sim. Na corte eu tenho amigos, eu posso refazer as minhas finanças e, quem sabe, conseguir algum empréstimo. Mas será que não aprende, Leôncio? Por causa de dívidas, acabou de perder tudo o que tinha e já quer se endividar de novo? Na corte, eu sempre posso me candidatar a algum cargo da governança. Governança. Quem irá querer um imprestável como vosmecê? Um inútil que não sabe fazer mais do que maldades e esbanjar fortunas. Por favor, meu pai. Sou eu quem lhe pede. Não deixe Leôncio passar por necessidades. Eu não quero passar pelo vexame de ser reprovada por toda a sociedade por deixar meu marido pedindo esmolas nas ruas.
Está bem, minha filha. Vosmecê está certa. Eu, atendendo a seu pedido, irei ajudar. Darei uma mesada ao seu Leôncio. Mas será uma pequena mesada. Módica mesmo, Leôncio. O suficiente para que vosmecê não morra de fome e nem precise mendigar pelas ruas de Campos. E de quanto o coronel pode dispor? 100 mil réis. 100 mil réis? Por semana? Não. 100 mil réis por mês. Mas é pouco. É muito pouco. Não. É muito, Leôncio. Considerando-se que eu nada devo ao senhor, não deveria dar-lhe nada. Pegue sua mesada e dê-se por satisfeito, Leôncio. Por ora, tudo bem. Mas eu ainda acho que o coronel poderia me dar mais. Sim, poderia. Claro que poderia, mas não dou. O senhor pegue esse dinheiro, seu Leôncio, e vá para o Rio de Janeiro. E só volte aqui se o juiz mandar chamá-lo. O senhor Leôncio terá que deixar o endereço aqui na província para que seja intimado. Vamos, senhor Leôncio. Adeus, minha doce, amada e eterna esposa. Adeus, meu ex-esposo. Passe muito bem e esqueça que eu já fui sua um dia. Sinto muito, Malvina, mas é impossível. Considere nossos laços cortados, Leôncio. Malvina! Amanhã mesmo iremos à justiça entrar com sua petição de anulação do casamento. O que é que vocês querem aqui? Vocês não são convidados, saiam! Saiam da minha casa! Saiam todos da minha casa! Deixem só a Isaura! Deixem a Isaura, o amor da minha vida! Tirem daqui! Minha querida Isaura! Ai! Não, vocês não podem fazer isso comigo! Por favor, me larga! Não machuque, patrão! Me larga! Tem ordem da justiça pra levá-lo! Levem! Essa casa é da minha família há 150 anos! Vocês não podem fazer isso comigo! Meu Deus! E eu que pensei que seria meu melhor momento de vingança. Enche-me de pena. O pobre está louco. Malvina, vosmecê não deve se afligir tanto assim. Ele está tendo tudo o que procurou a vida inteira, desafiando tudo e a todos. É o meu marido, doutor Geraldo. O homem que tanto amei e agora ajudei a destruir. Ele é um criminoso. Um assassino, louco e perigoso. Que gritaria foi essa? Foi o senhor Leôncio que levaram preso ele agora mesmo. Ah, eu bem que queria ver. Ele sendo preso igual um bandido, que é desgraçado. E vós me sei, minha irmã? Continua chorando por causa daquele estrupício? Sempre muito triste. A visão de uma ruína. Preciso retirar a minha bagagem. Vocês podem me ajudar? Claro, eu acompanho. Vida de negro é difícil. É difícil como que? Vida de negro é difícil. É difícil como que? Eu quero morrer de noite na tocaia me matar. Eu quero morrer de açoite se tu negra me deixar. Vida de negro é difícil. Oh, minha irmãzinha, não chora tanto assim. Não paga a pena, senhorzinho Leôncio não merece seu choro. Eu estou penalizada, Rosa. Ele está sendo muito humilhado. Então só esqueceu a coça que ele lhe deu? Ele bateu em vosmecê.
O Crápula teve a coragem? Então não, ele arrastou pelo cabelo, deu tapa na cara, esganou e ainda bateu muito na minha corcova só porque eu apareci pra socorrer a minha Malvina. Maldito! E faz-me sim, ainda tem pena dele, Malvina? O que eu posso fazer, doutor Geraldo? É da minha índole. De mim? Da sua irmãzinha, vó Micê, já teve pena? Eu já lhe pedi desculpas por isso, Rosa. Tá desculpada. Bom, eu só gostaria de saber o que vai acontecer agora com o seu Leôncio, coitado. Agora ele não tem nem uma casinha pobre, que nem a minha, pra modo de viver. Né? Ele merece é viver abandonado, sem casa, que nem um cão sarnento. E eu não tenho como ajudá-lo. Meu pai o odeia e agora que ficou sabendo que ele planejava me matar... Eu não posso acreditar que Vasmecê ainda chore de pena por um traste de homem como esse. Onde está seu amor próprio, Malvina? Um homem que a espancou, tentou matá-la. Um homem que é meu marido, doutor Geraldo, um homem que eu amo. Amava. Não sei. É tudo muito triste. Bom, com licença, senhorinha, mas eu vou levando as malinhas lá pra fora, então. Então, assim, minha irmã, chora. Chora pra poder desabafar a mágoa. Por favor, doutor Geraldo, deixe-me a sós alguns instantes. Eu quero ajeitar o cabelo e... me despedi dessa alcova, onde eu conheci tantas emoções, boas e más. Alcova que eu nunca vou me esquecer e que nunca mais vai ser minha. Vou esperá-la lá embaixo. Chega! Eu não quero mais andar a pé. Eu me recuso. Vai pegar o meu cavalo, seu Chico. Lamento, mas o senhor não pode levar nada da fazenda. Nem mesmo o seu cavalo. Mas isso é uma violência. Isso é uma arbitrariedade. Mas vocês não perdem por esperar. Eu vou dar o troco em moeda mais cara. Sargento, o senhor não pode expulsar o senhor Leôncio da fazenda dele assim como se fosse um escravo qualquer. Essa é a lei. Quem manda na fazenda agora é o senhor Álvaro. Tudo agora aqui é dele. Adeus, Isaura. Que Vasmecê encontre nessa casa a felicidade que eu jamais tive. Minha Malvina, há de esquecer toda essa tristeza. E a senhora será sempre bem-vinda aqui em nossa casa. Obrigada, senhor Álvaro. Minha falecida sogra, dona Gertrudes, finalmente encontra o seu dia de descanso eterno. Ela há de estar feliz em ver Isaura livre, ao lado de um homem bom e dona dessa casa. Exatamente do jeito que ela sempre sonhou em ver a sua menina. A escrava a quem amou mais do que o próprio filho. A sua fazenda acabou ficando para a filha do seu coração. Bom, adeus a todos. Dona Malvina, espere só mais um pouco. A carta de alforria de Isaura já está quase pronta. Fiquem, Malvina, para compartilhar comigo a tão sonhada carta de alforria. Isso, e depois vamos ter sarau. Eu não estou me sentindo bem, mas fico mais um pouco. Faço questão de ver a alforria de Isaura. Mas para o sarau, não. Meu coração está tão contente com o coração de criança do senhor Belchior. As lágrimas não param de cair, mas são de alegria. Você merece, meu amor, depois de tanto sofrimento. Finalmente, daqui a pouco, vamos ver Isaura receber a carta de alforria. A minha vontade é de pular e cantar como um bobo alegre. Por
comunicante. Assim que Isaura receber a carta da liberdade. Não, vão pensar que eu sou louco. Eu choro e rio ao mesmo tempo. Extravase sua emoção. É tão bom dar vazão aos sentimentos. A sensação que eu tenho é como se uma pedra estivesse sendo tirada do meu peito. Uma pedra pontiaguda e dolorosa que me dilacerava continuamente o coração. Seu Leôncio, eu vou voltar lá para Casa Grande e falar com o seu Álvaro para poder ficar. Se o senhor quiser ficar comigo na minha casinha de colono, será de bom grado. Que jeito. Eu espero aqui, seu Chico. Sim, senhor. Eu vou aguardar a dona Malvina para escoltá-la em segurança. Não confio no senhor. Jamais agora que chegou à minha sala de morte. E se levar alguma coisa da fazenda sem autorização, vai ser preso por roubo. Mas a que ponto chegamos? Vão me acusar de ser ladrão de mim mesmo? Lançamento de uma carta de liberdade passada por Álvaro Mendonça a favor de sua escrava Isaura dos Anjos, de 20 anos. No ano do nascimento do nosso Senhor Jesus Cristo, de 1855, nesta paragem chamada Fazenda Almeida, na vila de Campos de Goitacazes, nas casas de moradas do dito Senhor Álvaro Mendonça. Eu declaro que, tendo sido criada a escrava Isaura por Dona Gertrudes e pelo Comendador Almeida, seus antigos proprietários, que lhe tinham grande amor e amizade, e eu, desejando favorecê-la do modo compatível com minhas posses atuais, como forma de indenização por todo o sofrimento que teve sob o jugo de seu antigo dono, filho do casal acima, o senhor Leôncio Almeida, resolvo dar a liberdade à dita escrava, sem condição de ter que me servir durante minha vida. Entrando no gozo de sua liberdade, em seguida a leitura desta carta, assinada por mim e reconhecida pelo escrivão. Isaura dos Anjos, pois-me-se está livre. Livre, filha. Eu só tenho uma condição: que Isaura seja livre e muito feliz. Só que aqui do meu lado. Sua carta. Eu fico feliz em tê-la em meus braços no momento mais feliz da minha vida. A sua felicidade é merecida, meu amor. Vamos saber que até pra alforriar escravo tinha beijo na boca. Tia Joaquina e meu pai João tinham que estar aqui pra morte ver isso. Ô, oh, minha morena Lina, oh, você tá se roendo de inveja da Isaura. Só que você não deve, porque eu amo você de paixão, Rosa. Olha, eu vou fazer você muito feliz se você tomar jeito, viu? Então, assim, André, você me beija, que é pra todo mundo ver que eu também sou amada, entendeu? Só eu não tenho quem abraçar, quem beijar. Ninguém me beija. Sai pra lá, ô bicho esquisito. Aqui, ó. O momento é sério. Ó, me dama. Abençoa toda a natureza.
também gostaria de festejar a liberdade de Isaura com um beijo. Francamente, Dr. Geraldo, não tem senso de oportunidade. Eu jamais faria isso. Não vê como eu estou sofrendo com a minha separação? Mesmo assim, Dona Malvina, eu quero que sempre se sinta beijada por mim. Bem, eu devo partir. Eu me despeço, não exatamente feliz, nem poderia, mas sinto que, de alguma forma, ainda que por vias tortas, contribuí para que se cumprisse o juramento que fiz a Dona Gertrudes, de ver Isaura livre. Se não fosse a generosidade de Nhã Malvina, certamente estaria morta. Mas não está. Está livre, Isaura. Livre! Quando eu vou poder estar novamente com Vosmecê? Eu convido-o a conhecer a casa do meu pai. Mas isso é uma alegria. É uma verdadeira honra. Mas somente em alguns dias, Dr. Geraldo. Antes, eu preciso de um pouco de recolhimento e solidão. Adeus. Adeus, minha senhora. E obrigada. Obrigado por tudo, Dona Malvina. Dá lembrança pro Nhô Coronel, meu pai. Quer dizer, seu pai. Nosso pai, Rosa. Nosso pai. Coisa mais linda. Vai com Deus, minha irmã. Adeus a todos. Pelo amor de Deus, Malvina, me leve daqui. Eu quero ir para a casa do seu pai. Eu preciso de algum dinheiro para me hospedar decentemente em algum lugar. O Vosmecê vai querer ver o seu marido a mendigar pelas ruas de Campos. Leôncio, não sei se é prudente. Forte! Graças a Deus, são suas mãos, seus carinhos, seus cuidados. A partir de hoje, nesta fazenda, não há mais escravos! Viva o senhor Álvaro! Viva! E viva o meu amigo, Dr. Geraldo Vilela, que é um grande abolicionista, pois devemos tudo isso a ele! Viva! Mais esperar. Anoiteceu e Malvina ainda não chegou. Já devia estar aqui. Vosmecês hão de enlouquecer-me. Malvina ameaçada de morte volta à fazenda do Facínora. E eu fiquei sabendo por um escravo que esteve na cidade que Leôncio foi solto. Mas certo tenebroso a encontrou por lá. Ah, calmem-se. Nada de mal há de acontecer. A prima Aurora diz isso porque não sabe a maldade de Leôncio. Eu já devia ter mandado socorro, mas não. Fui me fiar em Vosmecês. Agora, se algo de mal ocorrer com minha filha Malvina, eu mesmo mato o canalha do Leôncio. Será? É Malvina? É Malvina, afinal. Mas Leôncio está com ela? Que diabos esse canalha veio fazer aqui? Thank you.
Por precaução, é bom que eu tenha minha arma à mão. O mais estranho é que o senhor Belchior e o sargento vieram juntos. Por certo, o Crápula aprontou alguma das boas. As coisas que ouço falar do tal senhor Leôncio deixam-me cada dia mais aterrorizada. Pense na pessoa mais horrível que vosmecê já conheceu em sua vida. E ainda assim não será tão má quanto o Leôncio. Leôncio é um assassino, um criminoso da pior espécie, violento e cruel. Se é assim tão canalha, tenho muita pena da prima Malvina. Tão boa moça. Leôncio é realmente repulsivo. Um devasso, acelerado, fascínoro. Coitada da Malvina. Não merecia esta sorte de se casar com um homem tão mau. Não faço a menor questão em conhecê-lo. O que quer que Leôncio tenha vindo fazer aqui estará perdendo seu tempo. De mim não conseguirá nada. Olha que beleza o Lundu, Rosa. Tá todo mundo feliz hoje aqui. Mas eu não tô, não. Todo mundo com coração em festa, menos eu. Rosa, não fica triste, meu amor. André, por que a Isaura tem tanta sorte na vida e eu não? A gente nunca deve reclamar da sorte, Rosa. Nem ficar se comparando com os outros. Sempre vai ter alguém que vai ter mais e alguém que vai ter menos sorte. Se você ficar se medindo pelos outros, ou com o rei na barriga, nenhum dos casos não é bom. Vamos dançar, vamos. Só se você for comigo. Eu vou com você, vamos. Malvina, minha filha. Que alívio vê-la. Eu estava muito preocupado com sua demora. Agora está tudo bem, meu pai. Helena, minha querida. Minha irmã. Graças a Deus, minha gêmea voltou viva. Henrique, como é bom estar aqui com vocês. Ah, estávamos a ponto de ir buscá-la, Malvina. Boa noite, coronel. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite para as moças bonitas. E para o coronel e para o senhor Henrique também. Então, como tem passado? Mais tranquila agora que a vejo. Mas a prima não me parece bem. Andou a chorar e muito. Boa noite. Eu sou Leôncio Almeida, marido de Malvina. Apresento-me, já que ninguém o fez. Satisfação em conhecê-la. Senhor. Malvina, vosmecê saiu daqui de minha casa dizendo-se disposta a separar-se definitivamente desse homem. Estou firme em minha resolução, meu pai. Pois eu estou espantado ao vê-lo aqui a seu lado. Como me explica isso? Estou aqui porque o meu sogro não honrou a palavra empenhada. Não pagou a hipoteca como tinha combinado. Não paguei, seu canalha. Porque eu soube que vosmecê ameaçou matar minha filha assim que eu pagasse. Leôncio perdeu a fazenda, papai. Muito bem feito. Como castigo, é muito pouco pelo tamanho de sua sordidez. O senhor Álvaro resgatou todos os títulos vencidos de Leôncio. Agora é dono de tudo. Leôncio não tem mais nada, meu pai. Está falido na miséria. Mas que maravilha! Isso que se chama de uma notícia esplendorosa. Licença, um instantinho. Eu vim aqui para trazer a minha Marvina e também para convidar vocês para um sarau lá na fazenda do comendador. Sarau? Que sarau, seu Belchior? Sarau. O seu Álvaro, aquele moço russo, ele agora é dono de tudo, sabe? E ele, então, vai fazer um sarau para comemorar a liberdade da Isaura. Ah, a Isaura agora é livre, vai casar com ele. Ela desistiu de ser minha noivinha. Livre? A Isaura está livre, enfim? Livre. Que ótima notícia, seu Belchior. A Isaura é livre. Ah, mas isso é formidável. Eu acho que muito lhe alegra tal notícia. É um alívio saber que a Isaura está finalmente liberta das crueldades desse homem. Ah, mas se isso o deixasse tão feliz, faço questão de ir a este sarau.
para conhecer pessoalmente esta tão famosa Isaura. Ah, esse sarau vai ficar uma belezura, né? Com tantas moças frimosas e perfumosas, né? Que nem a senhazinha, né? Que mais parece um girassol brilhando numa manhã de verão. Obrigada pela gentileza, senhor Belchior. Bom, agora com licença que eu preciso ir embora, que eu tenho que convidar ainda muita gente para ir lá pro sarau. Boa noite para todo mundo. Boa noite. Muito bem. Então, o Leôncio perdeu sua escrava Isaura, perdeu sua fazenda e perdeu principalmente sua esposa. Malvina foi, é e será sempre muito bem-vinda aqui, porque é minha filha. Agora, o senhor, que não passa de um criminoso, não tem nada a fazer em minha casa. Com licença, senhor coronel. Eu fiz questão de escoltar a dona Malvina para lhe garantir sua segurança. E ela não só foi ameaçada de morte pelo seu Leôncio, segundo soube, chegou a ser agredida. Isso é verdade, Malvina? Que miserável! Como fede, meu irmão! Não! Deixe levá-lo à casa de meu pai. Eu vou escoltá-la, dona Malvina. Sendo assim... Está bem. Venha. Mas vai ter que implorar a ajuda do meu pai. De perdão? Então não se envergonha, senhor Raimundo. Devia ir para a forca por ter assassinado meu marido naquela emboscada. Mas assim a condessa já me puniu por causa disso. Foi pouco, Calhorda. Devia estar há anos na cadeia. Eu só não o matei porque eu não sou uma assassina. Não vou jamais me rebaixar ao seu nível de sordidez, tirando a vida de uma pessoa. Fora todas as maldades que fez com os escravos. Seu Miguel, o senhor sabe muito bem, a gente cumpria ordens do patrão. Pois se eram tão leais ao senhor Leôncio, cúmplices em todos os seus crimes, deviam ir para a cadeia também. Deviam ir para a forca. Mas eu nunca fiz uma maldade sequer de vontade própria, senhor. Eu tenho bom coração. Não, bom coração o senhor não tem. Pode não ser tão cruel quanto o Leôncio e o seu Chico. Mas bom, o senhor não é. Senhor Alvo, o senhor me deixa ficar na minha casinha lá de Colono. É que eu passei a maior parte da minha vida lá. Mas não viverá mais, seu Chico. Nem mais um dia. O senhor está despedido. E o Raimundo também. Está vendo, seu Chico? E agora? Como é que eu vou fazer para alimentar meus filhos? Pensasse nisso antes de executar as ordens do seu antigo patrão, canalha. Minha Isaura, não dá para interceder por nós? O que posso fazer, seu Chico? Foram tantas as maldades que o senhor fez. As chicotadas em Inha Joaquina. Oh, meu Deus, foram tantas vidas que o senhor roubou. A mãe do André. O senhor sempre foi muito cruel com os escravos, seu Chico. Desejo que o senhor se arrependa verdadeiramente de todos os seus pecados. Senhor, me deixa ficar aqui na fazenda, me deixa. Não, seu Chico. Eu não desejo que o senhor fique nem perto de mim, nem do André. Vá embora, seu Chico. Vá para bem longe. E sinta-se grato por não levarmos o senhor para a cadeia. Mas eu, senhor Isaura, ajudei o Armicê por mais de uma vez na senzala. Eu salvei o André! É verdade, senhor Raimundo. O senhor conseguiu ser bom em alguns momentos de muita aflição. Mas atirou no meu marido, matando-o. Mas eu só fazia o que o patrão mandava fazer, senhor. Mas fez, senhor Raimundo. E é um pecado muito grande tirar a vida de outra pessoa. O senhor tem muito que se arrepender. Não merece perdão. Os dois são tão cruéis. Como Leôncio Almeida. O senhor tem que dar graças a Deus, senhor Raimundo, por eu não ter mandado matá-lo. Fora daqui, seu Chico. Senhor Raimundo, fora. Senhor Raimundo! Diga, senhor. Me mande uma carta
com seu endereço para que eu possa mandar algum dinheiro para ajudar seus filhos. São inocentes, Condessa. Não merecem sofrer pelos erros do pai. É o que eu posso fazer, seu Raimundo, pelas vezes que o senhor nos socorreu. Sim, senhora. Obrigado. Arrependam-se de todos os seus pecados. Peçam perdão a Deus. Seus pecados são tão grandes que só Ele poderá perdoá-los. Agora, Rua, vão embora imediatamente. Vida miserável. Eu, uma moça tão formosa, filha de coronel, escrava. E Isaura, que nem é tão formosa assim, filha de um cacheiro, um homem que já intervendeu carne, feitor, vai se casar com um fazendeiro rico. Ai, o homem é tão formoso, André, que parece até um príncipe. E eu não pareço um príncipe. Eu sou um príncipe, filho do rei de Gabu. Que príncipe, André, que rei. Rei sem reinado. O quilombo, agora é o nosso novo reino. André, seu João nem coroa tem. Agora Isaura não. Assim a Isaura vai ter tudo do bom e do melhor. Vai andar de carruagem pra lá e pra cá, toda enfeitada de seda. Ai, que ódio! A minha vida inteira foi assim. Isaura sempre teve tudo. E eu sempre tive que viver com os restos da casa grande. E a senzala para dormir. E o meu amor que é todo seu, Rosa. É todo meu? Mas um dia já foi da Isaura também, não é? Olha, deixar de amar você eu nunca deixei. Sempre gostei de você. Só que eu fiquei danado de bravo quando você não acreditou no meu amor e depois se deitou no celeiro com o feitor Chico e com o Mardito Leôncio. Você nunca mais fala uma coisa dessa. Eu não tinha ideia de como que era verdadeiro, forte, o amor que eu sentia por você. Eu não tinha saber. Isaura era uma boa menina, minha amiga do peito. Sempre gostou de mim, desde pequenininho, eu dela. E tudo por culpa sua, e eu acabei me apaixonando por ela. Ô, André. Ué, você tem que perdoar, entendeu? Eu só me deitava com o feitor, ou então com o senhorzinho Leôncio, porque eu precisava dar um jeito de ter mais paz na senzala. Até de conseguir uma comida melhor. Eu sei, meu amor. Vida de escravo é difícil. É tanta precisão que às vezes dá até vontade mesmo da gente fazer o que não é certo. Só pra ter um pouquinho de conforto. Hoje eu sei disso, Rosa. Eu não tenho mais raiva de você. Ah, Rosa, minha morena bonita. Olha, quando eu tava morrendo no pelourinho, eu ouvi a sua voz me jurando amor eterno. Parecia até que eu tava no paraíso. Então, Xandé, olha, presta atenção, meu neguinho. Vamos esquecer o passado. Um do outro. Tá bom assim? Vamos começar uma vida nova. Tá bom? Tá bom, Rosa. Tá bom demais. André, nem parece que você escapou da morte por um triz, não é? Você tá em temação.